Olá pessoal, aqui é o professor Baroni. Mais uma vez eu trago aqui o Marcos Correia para a gente debater um assunto muito importante, uma pergunta frequente que chega aqui para a gente. Então vamos falar sobre isso. Mas antes, curta o vídeo, assina o canal e pegue aqui embaixo um conteúdo bem legal, bem especial que a Suno preparou para vocês. Marcos Correia, seja bem-vindo. Muito obrigado, é sempre um prazer. Vamos lá, sabe qual é a pergunta que o pessoal sempre fala, Marcos? É assim, poxa, como é que está o momento, né? Qual é o momento atual para fundos imobiliários? Agora é hora de entrar em fundos imobiliários? Agora é hora de comprar fundos imobiliários? Então assim, vamos entender o momento de fundos imobiliários. Mas antes disso, vamos dar dois passos atrás. Para o investidor previdenciário, para o investidor de perpetuidade, para aquele investidor que tem foco no seu trabalho e utiliza o mercado de capitais como fonte de crescimento de renda e formação de patrimônio, ele deveria se preocupar muito mais em entender os ativos, entender a perspectiva dos imóveis, de como aquele portfólio está posicionado no mercado, como é que isso, quais são as características daqueles imóveis, do que efetivamente falar de timing. Mas a gente precisa responder isso para vocês. Então eu vou começar aqui, vou fazer um bate-bola com o Marcos. Mas o primeiro ponto que eu quero falar é que hoje, se você olha o ponto de precificação dos fundos imobiliários, olhando para títulos públicos, o spread em relação ao IFIX contra esses títulos públicos que são fontes de referência de precificação histórica, não é nos últimos dois meses, histórica em fundos imobiliários, a gente está na banda superior deste spread. Ou seja, a gente está numa oportunidade extraordinária de você investir em fundos imobiliários. O que, que isso quer dizer? E aqui eu faço um parênteses. Quer dizer, Marcos, que eu tenho que pegar todo o patrimônio e sair comprando de uma vez? É a oportunidade da vida? Se eu deixar isso passar, vai dar tudo errado? É isso, Marcos? Não. Por que, que não é isso, Marcos? O cenário ele é feito de ciclos. Então, a gente tem vários momentos. Este é um bom momento, mas também a gente tem incertezas nesse meio momento. Então, a gente tem a questão de guerra, a gente tem a questão de eleições, tem outras questões também, indicadores inflacionários. São muitas coisas que acontecem ao mesmo tempo que influenciam. Hoje a gente vive um bom momento em termos dos fundos imobiliários. Se você olhar para dentro dos fundos, você vê portfólios sólidos, portfólios grandes, ainda mais se você comparar com os últimos anos, portfólios que cresceram bastante, rendimentos crescentes, a gente vê rendimentos maiores que os anteriores. Então a gente olha que dentro do portfólio dos fundos, eles estão melhores. Mas a gente tem essas condições externas que pressionam os fundos imobiliários. Aí, para responder a pergunta, a gente deveria colocar todo o dinheiro ali de uma vez? Não, a gente não sabe o dia de amanhã. Então, amanhã pode acontecer alguma outra coisa que tornou essa decisão errada. Então, é importante lembrar, quando a gente fala de renda variável ou do futuro de uma forma geral, a gente não sabe o que acontece. Então, é interessante a gente sempre ter isso em mente. Então, o que você tem que colocar na cabeça? É colocar o dinheiro todo de uma vez? Não, mas é também motivo de ficar de fora, pânico, ficar chateado com a situação? Não, porque diferentemente da última grande crise que a gente viu dentro do mercado de fundos imobiliários, lá atrás a gente viu quedas das distribuições, porque era um mercado muito concentrado em corporativo, principalmente, então a gente viu quedas de rendimentos, a gente não tinha a robustez dos portfólios hoje, que em alguns gestores, né, Marcos, estão vendendo imóveis até para proteger mais o rendimento, vários fundos fazendo esse movimento. Então é um outro momento do nosso mercado. Então a gente está vendo as distribuições ou estáveis ou crescendo, em contrapartida você está vendo esse spread no limite do teto. Ah, Baroni, mas nesse IFIX tem muito fundo de papel, quase 40% é fundo de papel. Então, se a gente joga fora esse gráfico do fundo de papel e coloca só o fundo de tijolo, aí você vai perceber que é uma outra mecânica. Ele já está assim, um pouco ali acima da média. Então, isso quer dizer o quê? Que o mercado está com uma chance de você estar fazendo um bom negócio interessante. Só que aí entra um outro componente que não está aparecendo ali, que é olhar o mundo real e as transações imobiliárias que estão acontecendo no mundo real, que não estão ali naquele gráfico especificamente. Então você tem uma margem de segurança que você está assim, marginalmente acima da média, mas por outro lado você tem um desconto patrimonial que te coloca numa posição de conforto de investir bem interessante, tá? Eu quero até assim, deixar bem claro de que é muito importante que esses gráficos sejam vistos como uma forma de você enxergar o momento, um retrato daquilo ali, mas a gente está olhando sempre para o lado esquerdo, né? O lado direito do gráfico é o futuro, e o futuro, enfim, são uma série de variáveis, é um jogo grande de xadrez, o tabuleiro é grande, o Marcos colocou guerra, eleição, uma série de coisas, mas se você entender que como investidor você nunca
vai conseguir investir em um ambiente em que todas as respostas estarão dadas e que não tenha nenhum gatilho de risco na sua frente. Então, se o risco estiver bem precificado e você entender que o teu objetivo como investidor não é escolher o único momento de comprar ou o melhor momento de comprar, mas ter a ciência de que você está comprando bem, eu acho que isso já preenche aqui os requisitos para você ficar um pouco mais tranquilo. Então, esse é um vídeo que eu estou dialogando principalmente, o Marcos e eu aqui estamos dialogando principalmente para aquelas pessoas que se incomodam um pouco com toda essa situação, de ver realmente as cotações caindo, os juros ainda subindo, isso incomoda mesmo, mas eu costumo usar um termo assim, Marcos, que é tipo um efeito mola, sabe? Ela vai apertando, em algum momento aquilo ali tem que voltar porque é um retorno às médias normais, é ciclos, como você pontuou no começo do vídeo. E recentemente, acho que foi a Torre Infinity, que foi vendida aí a quase R$40 mil o metro quadrado. Se você for olhar quantos estão sendo negociados aí os fundos imobiliários hoje, está tudo muito mais comprimido, muito longe desse número. E não porque não vale, mas é porque o mercado está precificando os fundos imobiliários muito abaixo ou do que ele custaria para ser reconstruído aquele prédio, né, que seria o custo de reposição, ou quanto vale de fato pelo laudo, que seria os valores patrimoniais. Então você vê que há uma discrepância do mercado real, as negociações que estão acontecendo ali e o que está acontecendo em fundos imobiliários. Só que tudo é imóvel, tudo está inserido no ambiente real. Só que como os fundos imobiliários a gente investe pela bolsa, as pessoas acabam precificando diferente. Mas no fim do dia, é tudo imóvel lá dentro. Então, há uma diferença ali que os investidores que conseguem notar isso conseguem entender que o mercado imobiliário ele não está morrendo, ele não está piorando. Ele, na verdade, se você olhar, ele está melhorando. Vacância caindo, valores subindo, aluguéis subindo. E um ponto que eu queria só complementar no diálogo do professor Baroni é que você, investidor, você tem que focar no que você consegue controlar. Não adianta você ficar, ah, porque a eleição, ah, porque a guerra, porque a inflação. Você consegue controlar isso? Você consegue ir lá, levantar a bandeira branca e acabar a guerra? Não consegue. O que você tem que focar? No que você consegue controlar, que é a sua carteira. Então, montar uma carteira sólida, escolher bons ativos, montar uma carteira que consiga sobreviver a grandes oscilações do país, basicamente. Então, quando tiver uma eleição, sua carteira consegue passar por isso. Quando tiver uma guerra, sua carteira consegue passar por isso. Quando a inflação estiver estourando, sua carteira consegue passar por isso. Então, controla a sua carteira. Diversifique bem, escolha bem, compre bem. E você, cuidando do que você consegue controlar, você passa por esses períodos mais difíceis de uma forma mais fácil, ou pelo menos de uma forma mais tranquila. Então, o objetivo é, não temos como controlar esses fatores externos, não se preocupe com esses fatores externos para tirar a sua paz no dia a dia. Foque onde você consegue, de fato, controlar. O Marcos falou do Torre Infinity, tá certo que o Torre Infinity ele tem assim, uma qualidade, ele está numa localização muito diferenciada. Algumas pessoas podem dizer, poxa, mas está muito longe do preço, né? Mas o próprio Pátria Edifícios Corporativos vendeu um conjunto recentemente, né? É pequeno, mas enfim, 450 metros quadrados, por um valor assim, praticamente do dobro que ele negocia no mercado secundário. Ou seja, olhando para o valor da bolsa e olhando para o que ele vendeu no mercado real, é praticamente o dobro e também com uma certa gordura aí de 35%, 40% acima de laudo patrimonial. Ou seja, você tem uma capacidade de mostrar para o home broker de que no mundo real o seu ativo está lá, ele está te protegendo de alguma maneira, mas isso fica meio turvo quando você olha para o curto prazo, um cenário de juros de 13, 13,5%, sabe lá onde vai parar. Então tudo isso parece confuso, tudo isso parece uma sopa de letrinhas, mas tudo tende a voltar para o seu lugar e as coisas vão acontecendo. Quando? Enfim, siga com a cabeça de longo prazo que as coisas vão se encaixando e fazendo bons negócios, acho que é o mais importante para você. Muito bem, obrigado Marcos, até a próxima. Eu que agradeço. Valeu, ó, pega aqui embaixo, muita coisa para vocês. Tchau, tchau.